Quando procuramos a palavra cravo no dicionário, descobrimos que pequenos aracnídeos podem estar vivendo em nosso nariz. Podem ser também uma especiaria alimentar. Ou que cravos são lindas flores de aromas delicados. Mas isso aqui não é cravo. Tem cravo aí? Ou pregos quadrados, que são utilizados em ferraduras de cavalos, fixação de dormentes de linha de trem, ou ainda, servem para pregar pessoas em crucifixos. Ainda bem que esses tempos já passaram, e o Por Dentro do Festival agora vai se dedicar a mostrar, junto com o solista Edmundo Ora, um tipo muito mais nobre de cravo, um instrumento musical. Estou aqui com Edmundo Ora, que é nada mais nada menos do que doutor em cravo pela Unicamp. Edmundo, grande prazer tê-lo aqui no programa. E já que nós estamos no Por Dentro do Festival, eu queria que você falasse como funciona o cravo por dentro, o que torna esse instrumento tão particular dos outros instrumentos de corda. Muito bem. Esse é um instrumento típico do século XVII, nessa barra de madeira, que é o stop, né, que para. Esse é o mecanismo internamente. E ao acionar a tecla, né, são duas peças, mas uma delas toca. Essa pecinha aqui é um saltador, ele está sempre saltando lá dentro. O instrumento é uma espécie de harpa que tem teclado, né? Ou uma cítara também, que podia tocar com as mãos. Então o teclado faz com que eu acione as teclas, as cordas, através das teclas. Tô vendo que estão sempre em duplas, né, as cordas. Por quê? Eu posso conseguir o efeito ou um som, ou mesmo o som dobrado. Isso ajuda também na composição da sonoridade. Então, o instrumentista, ele vai justamente com a disposição do que ele tem à mão, ele constrói a dinâmica da música. Esse foi, então, Por Dentro do Festival, conhecendo um pouquinho do cravo, aqui com o Edmundo Ora. Obrigado, Edmundo. Eu que agradeço a oportunidade. Grande show. Até o próximo Por Dentro do Festival.